história aí, caboclo. Olha quem tá aqui, cambado, ó, a turma de Fortaleza, ó. O povo barulho, já vou logo me atracando, ó. Ó, meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração na pista da paixão e valeu, boi. Aqui, ó, só em homenagem aqui o povo de Foz, ó, mon. E vamos embora. Olha essa menina com rosa chiclete, gente, só pra me apagar. Não, sai de perto de mim. Essa não gostei, não. Essa tá muito... Não, olha, rosa chiclete, minha gente. Isso é uma afronta. Essa aqui tá mais aqui, essa aqui tá mais assim, ó. Combinando comigo, ó. A gente tá tudo mais neutro, ó. Aquela senhora tá neutra, mas ela veio pra apagar, gente. Quem foi que trouxe essa mulher no carro? Ela não poderia ter vindo, viu? Ela não era pra ter vindo com esse look, ó. Todo mundo no neutro. E ela pra apagar a gente, ó. Ela apagou a gente, ó. Olha aí, ó. Caboclo aí de medicina, ó. Invocado, ó. Isso aqui é um invocado, ó. Caboclo aí, ó. Arretado, ó. Todo mundo aí, vamos seguindo o canal e vamos aonde? As compras, ó. Um beijo pra todo mundo de Fortaleza, ó. Deixa o like e compartilha o vídeo. Vamos embora, cambada.